E aqui é um improviso da gente, porque a gente não é banda, cara. O jeito faz parte. Então a gente fez um jogo aqui só para adorar o Senhor mesmo. Então a gente vai cantar uma canção aí de visão. A gente está sempre trabalhando nessa canção. Muitos anos nós tocamos essa música. E comparado, a gente vai ver se dela agora, né? Tá vendo? Jesus foi a solução pra mim.